Oi, nega, chegou, hein? Hoje tenho a certeza, mais do que nunca, que você é a mulher da minha vida. Você é tudo de melhor que eu tenho. Amo você, muito. Amigos.
parte de mim mesmo para ser muito mais contigo. Sabes bem quem sou e como sou. Por favor, insiste em me perdoar. Sei que não é fácil prestar atenção. A igreja está tão cheia, rola uma tensão. Por isso decidi usar só um piano pra cantar essa canção. Hoje é o dia mais feliz pra mim. Ouvir você falar nesse altar que sim, embala o meu peito, me deixa até sem jeito. Ai, é demais pra mim. Sou de carne e osso pra não me emocionar. Tudo que pedi em oração, agora é tudo realização. O sol agora será visto de manhã por duas pessoas em uma janela só. Literalmente não estarei só. Só você é a dona do meu a capacidade que o humano tem de escrever a sua própria história. Eu tenho certeza que vocês por muito tempo sonharam com esse momento, e ele chegou. É um capítulo novo da vida de vocês, que a partir de hoje passa a ser escrito, não simplesmente pela vontade de vocês, mas pela especialidade que esse dia tem na vida de vocês, porque foi o dia que vocês escolheram para Deus abençoar o amor que uniu vocês dois. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Tiago e Camila, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade por Cristo nosso Senhor. Se eu falasse todas as línguas, as dos homens e as dos anjos, mas não tivesse caridade, eu seria como um bronze que soa ou como um símbolo que retire. Senhor, eu sei que Tu me sondas. Sei também que me conheces. Se me assento ou me os meus pais.
braços e antes que haja em mim palavras, sei que em tudo me conheces, Senhor. Eu sei que tu me sondas, Senhor. Eu sei que tu me sondas, Senhor. Eu sei que tu me sondas. Tiago e Camila, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto perante a igreja: é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Demais da conta, padre. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Com certeza. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e na lei da igreja? Sim. Sim. Se eu subo até o céu, eu, Tiago. Eu, Camila. Te recebo, Camilinha. Te recebo, Tiaguinho. Por minha esposa. Por meu esposo. Te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossa vida. Tiago e Camila, que Deus confirme esse compromisso que vocês acabaram de manifestar diante dele e diante da igreja. E que ninguém, Tiago, ninguém, Camila, separe o que Deus uniu. Camila, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tiaguinho, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor, quando te vejo no sacramento da comunhão, sinto o céu se abrir e uma luz a me atingir, esfriando minha cabeça e esquentando meu coração. Jesus, fonte de misericórdia que jorra no templo. Jesus, o filho da rainha. Jesus, rosto divino do homem. Jesus, rosto Quero aqui agradecer a Deus
por esse momento lindo que está acontecendo. Quero agradecer a Deus por ter colocado a cota na minha vida e ter me dado dois filhos maravilhosos, que é a Camila e o Caio. Quero agradecer ao meu amigo Padre Marlone, que com tanto carinho, com tanto amor, aceitou fazer esse casamento. Quero agradecer a todos vocês que estão aqui presentes. Eu estava pensando comigo, todos vocês saíram de casa no horário que a gente marcou, no dia que a gente marcou, para estar com a gente aqui. Então eu quero agradecer de coração a todos vocês. Muito obrigado a todos. Oh,
na barra. Eu já rapaz de dia, ficou mal intencionada. Foi no banheiro, do nada ela. Palabras de um livro sem final, um livro sem final.